Ok. Posso partilhar? Sim, Posso? podemos Henrique, começar. posso? Então vá. Vamos lá. Good afternoon, everyone, or good morning in this case. Welcome to another CPA webinars and lectures. Today we'll be joined by master students Dora Carol, and we'll be talking a little bit about the developing physical literacy through the aquatic environments. Dora is a PhD student with an FCT grant, where she did, and she also did her master's and a formation here in the faculty. She did her master's in physical education, and now she's involved with her supervisor, Professor João Martins, in several European projects. And she's also developing side by side with her PhD program here in the faculty. Dora, the floor is yours. Thank you very much for accepting our invitation. And let's go. Bom dia a todos os presentes. Agradeço bastante outra vez o convite que me endereçaram para poder partilhar o trabalho que irei desenvolver nos próximos 4 anos. Este é o meu primeiro ano do programa de doutoramento, portanto, estou agora na fase de tentar olhar para o projeto que desenvolvi, que submeti a uma bolsa de doutoramento da FCT, e tentar encontrar as melhores formas de operacionalizar, juntamente com o meu orientador, o professor João Martins, e os meus co-orientadores, o professor Dean Dudley, da Austrália, e a professora Ana Catarina Queiroga. O tema do projeto de doutoramento é a literacia física, é a aplicação do construto na educação aquática e na prevenção do afogamento. E, portanto, gostava de começar por partilhar convosco o que é que nós atualmente entendemos sobre o construto da literacia física, como é que ele tem evoluído de forma geral, depois perceber aqui a nível da problemática o que é que está a acontecer particularmente com os adolescentes portugueses em relação aos níveis de atividade física e à problemática do afogamento. Em relação ao afogamento, nós em Portugal estamos agora a tentar investir um pouco mais nessa área e a tentar perceber o que é que realmente está a acontecer, quais são os dados epidemiológicos que existem, o que é que nós podemos entender desses dados para então ter as iniciativas apropriadas e estudar os fatores de risco específicos para cada faixa etária, para cada contexto e intervir da melhor forma. Começando então pelo construto da literacia física. Não é um construto novo, recente, como muita gente pensa. Ele surgiu no século XIX. No entanto, o entendimento que na altura se tinha sobre o que é que era a literacia física é muito diferente do entendimento atual. Ou seja, naquela altura via-se a literacia física ainda muito ligada às questões do skill e da aptidão física. No entanto, o entendimento que nós temos atualmente do construto é muito diferente, e devemos isso muito ao trabalho inovador e pioneiro da professora Margaret Whitehead, que em 1993, baseando-se nos seus estudos de doutoramento, deu início aqui, deu pontapé de saída para as discussões sobre a literacia física, sobre o que é que é. E deu-lhe uma base filosófica que nos permitiu, de forma mais segura, mais consciente, poder começar a operacionalizar o construto. Então, em 2001, ela publicou um paper muito importante para esta área de investigação. É um paper conceptual em que ela define a literacia física de forma muito associada à eficiência de movimento, à confiança e à capacidade que o ser humano tem de interagir em diferentes situações desafiantes e de ler as diferentes características do envolvimento, antecipando os movimentos que são necessários para interagir dessa tal forma eficiente. Entretanto,
o conceito de literacia física, o conceito de literacia física foi evoluindo, e existiram alguns refinamentos durante os anos, durante os últimos 20 anos, existiram alguns refinamentos do construto que fundamentalmente tinham como, não se desviaram do construto inicial, definido pela professora Margaret Whitehead, mas tinham fundamentalmente como objetivo tentar que ele fosse mais operacionalizável e tentar que a discussão entre, digamos, tentar que através da operacionalização e através de uma definição que fosse mais acessível e mais compreendida pela generalidade das pessoas, fosse então possível construir programas, construir intervenções. Aqui o grande problema que sempre existiu foi a questão da avaliação, porque o conceito, tendo na sua base esta ideia da fenomenologia e do existencialismo, de que existem diferentes dimensões do desenvolvimento humano que nós devemos considerar, mas que nunca devemos ver de forma isolada uma das outras, esta visão dificultava a certo ponto a implementação, a operacionalização de intervenções e a questão da avaliação. E, portanto, tem existido nos últimos anos muita discussão à volta destas questões. O que nós percebemos, no fundo, é que, apesar dos diferentes refinamentos que basicamente tentaram adaptar o construto aos diferentes contextos de diferentes países, apesar disso, o que está na base do conceito, do construto nunca mudou na realidade e, portanto, continuamos a falar, no fundo, das mesmas coisas. Em relação à questão das dimensões do desenvolvimento humano, a Support Australia, muito recentemente, em 2019, decidiu fazer um trabalho mais alargado de investigação com um conjunto de investigadores conceituados na Austrália, e tentar adaptar este construto da literacia física à realidade australiana. E no entendimento deles, eles veem a literacia física como a capacidade de se construir os skills, o conhecimento e de adotar os comportamentos que nos ajudam a ter vidas ativas ao longo da nossa vida. Eles também veem a literacia física como um construto de aprendizagem, e veem que é através do movimento e da atividade física que estas dimensões do desenvolvimento físico, psicológico, social e cognitivo ocorrem. E, portanto, eles aqui, a grande diferença é que eles referem a dimensão social como central neste processo de se tornar fisicamente ativo ao longo da vida, algo que a definição original não estaria a considerar, pelo menos de forma explícita. Entretanto, na Europa, em 2020, salvo erro, foi constituída uma parceria comunitária integrada num projeto Erasmus Plus, no qual a Faculdade de Nutricidade Humana fez parte. E mais uma vez aqui o objetivo foi, primeiro, explorar o que é que se sabe sobre a literacia física, aquela questão dos diferentes entendimentos em diferentes partes do mundo, tentar perceber se era possível aqui harmonizar a definição do construto e construir um conjunto de toolkits que permitisse às pessoas ter acesso a essa informação de forma mais amiga, não é? Mais através de um site, e de forma mais, não simplificando o construto, mas de uma forma mais clara, com um acesso mais direto. O projeto foi, a nós, eles referem-se ao projeto como Physical Literacy for Life. Foi implementado no seguimento de um projeto anterior, onde também a Faculdade de Motricidade Humana e a Associação Europeia de Educação Física participaram. E um dos produtos finais que eu gostaria de vos mostrar foi este vídeo, em que eles tentam colocar à disposição da população geral, então, qual é que é o entendimento de literacia física aqui no nosso contexto europeu.
What is physical literacy? Physical literacy is our engagement in physical activity throughout life. It represents all the skills, knowledge, and attitudes that we develop through diverse activities. It doesn't matter whether we run, skate, dance, jump, play basketball, or just ball. It doesn't matter even how old or how trained we are. We can always improve our skills, our abilities, and learn to enjoy moving. We can practice our favorite activities and develop our confidence and competence, whether it's by ourselves or together with friends. But most importantly, physical literacy helps us maintain our health, well-being, and it's our motivation to stay active for life. Start today, be active every day. Okay, agora em relação à literacia física e à sua inclusão no contexto da educação aquática e da prevenção do afogamento. Uma das premissas do construto é que uma pessoa que detenha literacia física deverá ser capaz de se mover num conjunto alargado de contextos e de ambientes, inclusive no ambiente aquático. E, portanto, nós, olharmos para a definição e ao considerarmos um ambiente aquático, poderemos então ter um entendimento de que desenvolver literacia física através deste ambiente poderá surgir da interação, de uma interação que se quer significativa a nível cultural e individual, que seja saudável, e esta pode ocorrer tanto através da atividade física como de atividades ocupacionais, ou apenas estando no envolvimento, e que, no fundo, irá desafiar os indivíduos a desenvolverem a sua motivação, a confiança, os conhecimentos que são necessários e a competência física para que mantenham uma vida ativa também através destes ambientes em particular. E aquilo que nós pensamos é que desenvolver literacia física através do meio aquático poderá dar-nos um conjunto de benefícios que ainda não foram estudados, e é muito por aí que nós pensamos trabalhar, um conjunto de benefícios que nós situamos ao nível da prevenção do afogamento e da prevenção de outro tipo de lesões específicas do meio aquático. Desenvolver estilos de vida ativos e de cidadania ativa, por exemplo, no sentido de que já sabemos através de alguns estudos que se nós tivermos uma interação consciente e consistente com o meio aquático ou com outro tipo de meios naturais, a possibilidade de nós desenvolvermos comportamentos para o ambiente é grande e é real, existe. E, portanto, este é um dos targets sobre o qual o desenvolvimento da literacia física no meio aquático pode intervir. Naturalmente, também através da atividade física, do movimento nestes meios, também poderemos desenvolver estilos de vida saudáveis. Aqui promover a questão da educação integral e de considerar as questões da cultura e do sentimento de pertença. Por exemplo, para nós em Portugal, o mar em particular tem uma importância cultural e na construção de capital humano, não só económico, muito interessante. E, portanto, acho que é algo que nós, em anos futuros, temos que realmente investir também ao nível da educação, não apenas ao nível da economia do nosso país, para a tal criação de capital humano. E como nós iremos ver um bocadinho mais à frente, também nos poderá ajudar a atingir a concretização de alguns objetivos de desenvolvimento sustentável, algo que atualmente está muito no foco da investigação. Mais uma vez, devemos considerar sempre as dimensões do desenvolvimento humano de forma integrada. Um exemplo concreto: se eu quero intervir
na prevenção do afogamento, deve perceber que saber nadar apenas não irá contribuir para que eu esteja mais seguro em qualquer meio aquático. Existem outro tipo de competências, de conhecimentos, de atitudes que eu devo desenvolver e que devo desenvolver num conjunto alargado de ambientes aquáticos, não apenas numa piscina, como acontece frequentemente em Portugal, numa piscina que é um ambiente mais controlado, com um professor ou um treinador que tem uma abordagem mais centrada na sua demonstração, no estilo de ensino e comando, e que não me possibilita eu interagir com diferentes meios aquáticos e perceber, através da interação com esse meio, de uma forma mais, com estilos de ensino mais divergentes, descobri por mim própria como eu me devo comportar, e portanto será muito nesse sentido que nós no futuro acreditamos que devemos começar a pensar em relação não só à prevenção do afogamento, mas também à educação pública, numa perspectiva de não de prevenção apenas da lesão, mas de educação das pessoas e de possibilitar uma forma de interagirem de forma saudável com os meios aquáticos, particularmente com o meio aquático natural. Era precisamente disto que estávamos a falar. É necessário aqui uma mudança urgente do paradigma da educação aquática e da prevenção do afogamento. Para quê? Para que ela esteja acessível ao maior conjunto de pessoas, independentemente do estatuto socioeconómico, do sexo, da idade, da origem ou de outras características sociodemográficas. Outro exemplo concreto, sabemos que minorias étnicas e imigrantes correm particular risco de afogamento. Sabemos que os rapazes em idade, durante a adolescência, também estarão a correr particular risco e, portanto, sabemos, por outro lado, que as raparigas, ao longo do seu desenvolvimento, tendem a ter comportamentos de inatividade física e, portanto, existem aqui dados que apesar de ainda não muito robustos em relação às questões da prevenção do afogamento, que já nos deixam aqui uma ideia do que é preciso mudar e onde é necessário começar a intervir. Depois, informar, encontrar nestes dados que já existem e que esperemos que consigamos também colocar a descoberto, agarrar nestes dados e informar os programas atuais de educação aquática, infelizmente programas diretamente focados na prevenção do afogamento em Portugal. Tenho conhecimento apenas de um que esteja realmente a ser implementado de forma consistente, coerente com guidelines da Organização Mundial de Saúde, e portanto será muito por aí que também teremos que trabalhar. Aproveitar para também promover algumas mudanças naquela que é a formação atual dos treinadores e dos professores de educação física. Aqui, em relação à qualidade de ensino, nós ainda temos muito trabalho a fazer, muito pelas questões que há pouco falávamos, não é? Da aplicação dos estilos de ensino, de promover durante a formação o contacto com diferentes meios aquáticos, promover a aprendizagem das questões didáticas, não apenas da performance, e vou dar um exemplo concreto. Eu fiz a minha especialização em natação, através da licenciatura, e fui avaliada pelo tempo que eu fazia aos 100 metros estilos na didática de natação. Isso significa o quê? Que eu sei construir uma progressão pedagógica, que eu sei ensinar alguém a nadar. Não, apenas significa que eu sou rápida a nadar e tenho qualidade técnica. E o problema é precisamente esse. Nós não podemos olhar apenas para essa questão, que é uma questão que depois vai ser reproduzida nas escolas de natação e no treino. Não é? Ser-se educado através do meio aquático envolve muito mais do que ter competência física, envolve outro tipo de atitudes, conhecimentos, e portanto será muito por aí que temos também que começar a olhar para a formação de treinadores e de professores. E depois será com certeza necessário
desenvolver, olhar para a possibilidade do desenvolvimento de novos programas de aprendizagem que considerem esta exposição a diferentes tipos de ambientes aquáticos e que considerem simultaneamente os quatro domínios de aprendizagem e desenvolvimento humano. Ok, agora em termos de problemática, o que é que nós, para onde é que eu agora estou a tentar olhar nesta primeira fase do doutoramento? Estou a tentar perceber o que é que já se sabe sobre a atividade física azul e esta interação através da atividade física com estes espaços. Sei que percebi, entretanto, que em termos da literatura sobre o desenvolvimento motor, os ambientes aquáticos não têm sido muito explorados para estudo destas questões do desenvolvimento motor. No entanto, dentro das ciências da educação, começa a existir aqui um interesse crescente sobre os espaços azuis, particularmente no que se refere ao estudo dos efeitos da interação com estes ambientes e os benefícios que podem advir em termos de saúde mental, principalmente. Aqui a atividade física, enquanto mediador da aprendizagem, ainda não tem sido muito estudado. No entanto, já temos aqui alguns exemplos de estudos que começaram a ser desenvolvidos. Um deles, um estudo de caso em Portugal, que decorreu da integração do Clube de Surf de Viana, de Viana do Castelo, num projeto europeu, e que já nos diz que existem aqui alguns indicadores de que a participação através da educação física e do desporto escolar em atividades físicas azuis pode permitir às crianças e jovens desenvolverem benefícios a nível físico, social, mental, mas também a nível das suas aprendizagens. Estes são dois exemplos de consórcios que estão a investigar o impacto dos espaços azuis na saúde, principalmente. E também dentro destes consórcios, a questão da atividade física já começa a surgir de forma um pouco mais lenta, mas começa a ser considerada como uma das formas de interação saudável com os espaços azuis. Os benefícios que se têm identificado na literatura passam muito pela a capacidade de adaptação que os indivíduos podem adquirir, as questões naturalmente da aptidão física, do desenvolvimento de níveis de saúde mais elevados, a adoção, isto é curioso, a adoção de comportamentos de cidadania ativa e a redução de comportamentos antissociais, ou seja, mais uma vez aqui a questão da dimensão social no processo de aprendizagem, a interação com os espaços azuis. E um exemplo particular será aquele que nós há pouco falámos da adoção de comportamentos para o ambiente e de preservação da fauna e flora dos espaços com os quais interagimos. Também existem já alguns estudos desenvolvidos com populações específicas, com jovens e crianças com dificuldades motoras ou de desenvolvimento, também com jovens em situação social de vulnerabilidade, e aqui também conseguiram recolher alguns indicadores interessantes sobre os ganhos de saúde, sobre a melhoria do desenvolvimento do comportamento motor e a adoção de comportamentos pró-sociais. Este primeiro projeto, o GetBet, foi o projeto que há pouco vos referi, em que esteve incluído um clube de surf de Viana do Castelo. Foi considerado pela Comissão Europeia um projeto de sucesso, e a missão do projeto passou muito por disponibilizar à população geral um conjunto de atividades diversificadas, atividades físicas diversificadas nos espaços azuis e colocar à disposição toolkits, checklists que treinadores, professores, qualquer cidadão poderá utilizar na interação com estes espaços. Outro exemplo também, um feliz exemplo nacional, é da associação Surf Social Wave. Eles têm como missão a integração social de jovens e adultos numa situação de alguma vulnerabilidade através do surf e através da empregabilidade na indústria do surf, e pelo que sabemos é um projeto de sucesso
e que têm tido resultados muito positivos. Em relação à educação física e ao desporto escolar, nós sabemos, também muito pela nossa experiência prática, infelizmente não conseguimos recolher dados objetivos ainda sobre este aspecto, que aqui a educação física em Portugal tem tido alguma dificuldade nesta questão em promover as atividades físicas azuis, particularmente a natação, que apesar de ser uma matéria nuclear que faz parte do Programa Nacional de Educação Física, muitas das vezes não consegue ser promovida nas escolas por dificuldades relacionadas com infraestruturas e mesmo com a própria, possivelmente com a própria formação de professores. Felizmente, nos últimos anos, já tem-se aqui estabelecido algumas parcerias comunitárias com os municípios, que têm ajudado particularmente a nível do pré-escolar e do primeiro ciclo a possibilitar a estas crianças um primeiro contacto com a natação. No entanto, como já vimos, isso não será suficiente quando falamos de literacia, desenvolvimento de literacia física meio-aquático. O que deveria acontecer seria algo mais relacionado com o possibilitar que estas crianças e jovens, para além de poderem estar, de irem a aulas de natação, de poderem estar na piscina, também pudessem ter contacto com outro tipo de ambientes aquáticos naturais, porque eles no nosso país têm uma importância muito grande e estão em todo o lado. Em relação ao desporto escolar, o desporto escolar é aqui um feliz exemplo no nosso país. Para termos noção, dos 77 centros de formação do desporto escolar que existem, 60 são centros de formação náutica. 59 são centros de formação náutica e um ligado à natação. E, portanto, apenas olhando aqui para este mapa, nós vemos a importância que o meio aquático e que a prática de atividades físicas aquáticas poderá ter na infância e na adolescência. E, portanto, é algo que no futuro devemos aproveitar. Olhando aqui para o mapa da direita, temos aqui a distribuição dos centros de alto rendimento em Portugal e, mais uma vez, percebemos que dos 14 centros que existem, contando com o do Jamor, que nós conhecemos bem, 8 estão também ligados às atividades náuticas e aquáticas. E, portanto, se daqui conseguimos perceber a importância destas atividades, é difícil compreender como é que elas não estão no meio escolar, particularmente na educação física. Ainda não conseguimos fazer com que o maior conjunto de alunos pudesse ter acesso a uma educação de qualidade, uma educação aquática de qualidade dentro da escola, e que não fosse necessário, como é atualmente, que esta educação aquática estivesse muito dependente da capacidade dos pais conseguirem integrar os seus filhos numa escola privada ou pagarem aulas de natação, por exemplo, ou aulas de surf ou de vela ou do que fosse. Outra questão, a questão dos níveis de atividade física. Penso que isto não será novidade para nenhum de vós. Os jovens portugueses têm níveis de atividade física baixos, particularmente que as raparigas portuguesas preocupam este nível, e portanto podemos considerar que é um target prioritário em relação a estas questões da promoção da atividade física, principalmente através da escola e de programas comunitários centrados neste grupo. Sobre o local onde os jovens preferem praticar atividade física, também percebemos que 30% o faz na escola e outros 36% refere que o ambiente outdoor é um ambiente que preferem para serem ativos. Em terceiro lugar, depois surgem os ginásios, e portanto daqui conseguimos perceber que a escola e o ambiente outdoor são dois ambientes que nós poderemos olhar no futuro em relação também a estas questões, a esta questão da promoção da educação aquática e da atividade física nos espaços azuis. E perceber também será importante perceber porque é que eles fazem atividade física. 44% diz que é para ter aptidão física,
Também estão, os motivos também estão muito ligados às questões de saúde, de ser saudável, mas também de o estar com amigos e de poder socializar durante a prática da atividade física. E particularmente esta terceira opção será algo que nós no futuro deveremos considerar na construção de projetos. As questões do afogamento. O afogamento, desde os anos 2000, a nível global, tem-se intervido mais nas questões da prevenção do afogamento. Estas iniciativas partiram muito da consciência que se tomou no início dos anos 2000 de que é um problema global de saúde pública, que afeta principalmente os países em desenvolvimento e subdesenvolvidos, mas que não é exclusivo destes países. Também será um problema nos países desenvolvidos, como é o caso de Portugal. Aqui, o primeiro Congresso Mundial de Prevenção do Afogamento foi um marco nos estudos e no início das discussões sobre o que é necessário, quais são os passos necessários que devemos tomar para prevenir este problema global de saúde pública. Depois, as publicações da Organização Mundial de Saúde, a primeira em 2014, e depois as subsequentes, também nos vieram dar aqui primeiro alertar e depois dar um conjunto de informações muito relevantes para que possamos finalmente começar a dar o salto em termos de investigação, da constituição de metodologias de estudo mais robustas, da construção de programas de intervenção. E aqui, assim, estes dois últimos relatórios, de 2017 e 2021, tiveram uma importância adicional. O ano passado, outro dos marcos no, na prevenção do afogamento foi o decreto por parte das Nações Unidas da resolução sobre a prevenção do afogamento a nível global. E a criação do Dia Mundial da Prevenção do Afogamento, que será pela segunda vez, no próximo dia 25 de julho. Aqui, de forma muito rápida, para percebermos apenas a evolução que já tivemos em termos de afogamentos fatais, se em 1990, nos anos 90, era um pouco mais, estimava-se que existisse um pouco mais de meio milhão de mortes a nível global. Conseguimos reduzir bastante, atualmente estão nos 237 mil. Conseguimos, através daqui, perceber também que, apesar das reduções da redução do número de afogamentos fatais, os homens tendem a afogar-se mais do que as mulheres, e quando olhamos aqui para as faixas por faixa etária, as crianças mais novas, particularmente entre 1 e 5 anos, correm particular perigo. Este mapa não iremos explorar de forma pormenorizada, apenas ilustrar aquilo que eu há pouco estava a referir, da evolução daquilo que foram as intervenções para a prevenção do afogamento, do nível de investimento público, do envolvimento, a importância do envolvimento principalmente da Organização Mundial de Saúde, e de outras instituições, como a International Life Saving. Aqui a existência de consistente ao longo do tempo de congressos dos congressos mundiais de prevenção do afogamento também tem incentivado bastante a mobilização da comunidade de investigação e de profissionais da área da educação aquática para que juntos consigam olhar para este problema e encontrar soluções comuns e de forma colaborativa. Existem aqui outros fatores para os quais devemos olhar e que em Portugal, eu pessoalmente acredito que ainda estamos um pouco atrasados neste aspecto, que é a questão da mobilização da sociedade civil, dos investimentos na investigação nesta área e na comunicação, na advocacia sobre o afogamento. Ainda é um aspecto que teremos que melhorar no futuro. A nível europeu, se os homens se afogavam duas vezes mais a nível global do que as mulheres, a nível europeu afogam cinco vezes mais.
E aqui, na nossa realidade, na realidade entre países desenvolvidos, conseguimos também perceber que é uma segunda causa de morte entre crianças, entre os 4 e os 15 anos, e portanto é algo que devemos considerar também nos programas de educação aquática e de prevenção. Temos aqui um aspecto importante a considerar, particularmente depois de 2015, que é a questão da migração. Aqui, este é um dos fatores que nos faz crer que os números dos afogamentos fatais que nós conhecemos para a Europa e para os países do Mediterrâneo poderão não ser muito reais. O relatório da Organização Mundial de Saúde estimou que podem estar subestimados até 50% em alguns dos países desenvolvidos e, portanto, há aqui uma outra prioridade que é o desenvolvimento de sistemas de monitorização robustos que nos ajudem a compreender de uma forma mais consistente a realidade dos afogamentos, tanto fatais como não fatais, que é o grande desafio também em Portugal, não só a nível europeu. Em Portugal também é um problema. A partir de 2019, fundamentalmente, temos assistido a um ligeiro aumento da mortalidade por afogamento. Infelizmente, têm sido consistente, de forma muito consistente, sempre mais de 100 óbitos por afogamento por ano em Portugal. E aqui no período fora da época balnear, nós estamos agora a tentar perceber o que é que está a acontecer, e os primeiros dados que temos é que a incidência de afogamentos fatais começa a ser cada vez maior fora da época em que existe vigilância nos espaços aquáticos naturais, em que existe na Ilha de Salvador. Portanto, é algo que devemos considerar no futuro. Também começamos a perceber que aqui as questões das alterações climáticas podem estar a ter já algum impacto. Se temos dias, mais dias de calor durante o ano, naturalmente as pessoas estão a começar a utilizar os espaços aquáticos de forma diferente, também talvez por esse motivo. Outro motivo será a descoberta desta possibilidade das atividades de recriação e das formas, outras formas de serem fisicamente ativos também nestes ambientes. E, portanto, poderíamos continuar aqui a falar das notícias que infelizmente têm sido publicadas a este respeito e que nos dizem, em parte, que em Portugal também será um problema para o qual temos que olhar no futuro e olhar de forma integrada. Considerar aqui que este é um trabalho que deve ser feito de forma multissetorial e de multiestratégica. Não é um problema que diz respeito apenas à saúde pública ou à educação, é algo que devemos todos ver em conjunto de forma integrada. Aqui um primeiro estudo, um estudo pioneiro e inovador que existe em Portugal, foi um estudo da professora Ana Catarina Queiroga, que nos diz que entre 1992 e 2019 existiram cerca de 6 mil afogamentos fatais em Portugal, dos quais cerca de 4.300 foram não intencionais, ou seja, provenientes de acidente ou de causa não determinada. E aqui percebemos também que 3/4 dos afogamentos fatais incidiram sobre indivíduos do sexo masculino e que existiu também um número considerável de crianças e jovens que foram vítimas desta forma de lesão não intencional. Outra questão que se conseguiu perceber através deste estudo é que nos últimos 10 anos a incidência tem aumentado, particularmente nas faixas etárias acima dos 15 anos. E estes são os dados dos afogamentos fatais. Dos afogamentos não fatais, infelizmente, ainda não temos forma de saber, ou pelo menos não tem sido comunicada, muito porque o nosso sistema nacional ainda está a ser trabalhado e ainda é um pouco ineficiente. E, portanto, pensa-se que este será um dos desafios futuros para a investigação e para os decisores. Ok, entramos agora no projeto de doutoramento em si.
Partindo muito da minha experiência profissional, que sempre tive ligada ao salvamento aquático e à educação aquática, percebi aqui, e através das revisões de literatura que fui fazendo ao longo dos anos, percebi que havia aqui um espaço para a literacia física e para a intervenção em dois sentidos, não só na questão de possibilitar que as pessoas sejam ativas fisicamente através destes meios, do meio aquático, algo que até agora não tem sido estudado, e por outro lado, incluir aqui este construto também nas questões da prevenção do afogamento, dando aqui uma perspectiva mais holística, mais integrada, por exemplo, a projetos de intervenção e a metodologias de investigação. O meu percurso, não vou perder aqui muito tempo, o meu percurso já foi descrito há pouco. Baseou-se muito aqui no. Estudei sempre na FMH, entretanto, fiz a formação contínua também noutras instituições. Nos últimos anos, o meu trabalho passou muito pela intervenção em projetos europeus, Erasmus+, um deles mais ligado às questões da qualidade de ensino e educação física, o outro de forma um pouco já tardia. Nas questões de literacia física. A nível profissional, como referi, sempre estive ligada à água, ao ambiente aquático, seja numa perspectiva de prevenção de afogamento e de intervenção e resgate nestes meios, mas também enquanto treinadora e professora. Atualmente também estou ligada à formação de treinadores de surf, sempre dentro da área da segurança aquática. O meu supervisor é o professor João Martins, que muitos de vocês já conhecem, com o qual com certeza tiveram a oportunidade de trabalhar. Em Portugal é um dos especialistas que se tem debruçado sobre o estudo da literacia física e, portanto, penso que foi a pessoa adequada para embarcar aqui nesta viagem, nesta aventura, e para me auxiliar neste processo de doutoramento nos próximos 4 anos. Também contamos com a colaboração do professor Dean Dudley. Ele é um dos especialistas internacionais no estudo da literacia física e da qualidade da educação física. Tem trabalhado com a Faculdade de Motricidade Humana nos últimos 2 projetos de literacia física, sobre a literacia física, no qual integramos, e muito recentemente também esteve cá em Portugal a colaborar na discussão de projetos futuros que poderemos ter em comum e na defesa da tese de um colega, do João Mota, que também terminou agora o seu doutoramento sobre a avaliação da literacia física nos adolescentes portugueses. A doutora Ana Catarina Queiroga, autora do estudo que há pouco vimos, foi a primeira especialista investigadora a preocupar-se com as questões do afogamento em Portugal. Tem intervido a nível internacional em 2 diferentes comissões da International Life Saving, e atualmente é investigadora da Universidade do Porto, do Instituto de Saúde Pública da Universidade do Porto. Okay. Em termos de, para a definição do projeto, as nossas referências principais foram o framework desenvolvido pela Austrália, pela Sports Australia, e no qual o professor Dean Dudley teve integrado. Mas também considerámos, com certeza, tanto para as questões da atividade física como da prevenção do afogamento, as guidelines da Organização Mundial de Saúde, e mais recentemente comecei a perceber que existe aqui também uma potencial interação com o framework da literacia dos oceanos, muito na perspectiva do desenvolvimento de comportamentos de cidadania e de preservação também destes ambientes, enquanto estamos a promover a atividade física azul. A nossa visão passou então por considerar aqui três targets diferentes. Um primeiro, naturalmente, de promoção da atividade física azul e da atividade desportiva. Um segundo, da promoção individual, da segurança individual e coletiva, enquanto os cidadãos interagem com estes espaços. E um terceiro,
de promoção da saúde e da preservação dos espaços azuis, através da nossa interação e da atividade física nestes espaços. Aqui o propósito, mais do que numa perspectiva apenas da saúde, é, e daí nós termos escolhido o construto da literacia física, é o da educação de cidadãos que se sentem capazes e competentes para intervir de forma ativa nas comunidades em que estão inseridos, e neste sentido particularmente através de tomar responsabilidade pelo desenvolvimento do seu percurso de atividade física ao longo da vida, mas também ajudar outras pessoas, as pessoas que os rodeiam, a construírem o seu próprio percurso individual de atividade física, tomar responsabilidade pela sua própria segurança, mas também proteger e ajudar outras pessoas a que o façam. E em terceiro lugar, naturalmente, tomar responsabilidade pela preservação ambiental e da vida nos meios aquáticos, e também, mais uma vez, encorajar outros cidadãos a que o façam. A nossa visão, em termos de impacto deste projeto, passa muito por informar a alteração dos programas de atividade física que já existem e que estão baseados na escola, ou que também poderão estar baseados na comunidade, nos municípios. Informar aqui algumas alterações que poderão ser necessárias, como há pouco discutimos, na formação de professores e de treinadores das atividades náuticas e aquáticas, e deixar aqui alguns dados que poderão incentivar a implementação de um programa nacional de prevenção de afogamento, que está ainda em falta em Portugal, infelizmente. Na definição de objetivos para o projeto, nós consideramos os objetivos de desenvolvimento sustentável, naturalmente. Essa é uma premissa que a Fundação para a Ciência e Tecnologia quer garantir na aprovação dos projetos de doutoramento, e, portanto, aqueles em que nós estaremos agora a incidir e que temos sempre presentes são o objetivo número 3 da saúde, do desenvolvimento de uma boa saúde e bem-estar, da qualidade da educação e do estabelecimento de parcerias comunitárias para atingir objetivos. Naturalmente, também temos aqui outros objetivos de desenvolvimento sustentável, como o da proteção da vida aquática e da redução das desigualdades, que poderão ser um foco do projeto de doutoramento. A questão primária baseou-se no impacto, do possível impacto de um novo programa de educação aquática que considere o construto da literacia física e os 4 domínios de desenvolvimento do ser humano. Definimos objetivos específicos. Estes objetivos específicos que nós definimos e que, entretanto, tivemos que modificar porque percebemos, através de uma reunião com o professor Dean Dudley, que seria mais interessante fazer aqui uma alteração no sentido de o produto final do projeto ser a construção de um modelo de ensino ou de um programa de ensino e não tanto como era a primeira ideia de um instrumento de avaliação. Isso será algo que poderá existir no futuro, e portanto os objetivos foram construídos sempre na perspectiva de, primeiro, ter uma abordagem mais exploratória, considerando ao mesmo tempo o framework australiano sobre literacia física, no sentido de conseguirmos extrair indicadores necessários e relevantes para a construção do tal programa de educação aquática. Depois, perceber, perguntando a pessoas relevantes na área de educação aquática, da prevenção do afogamento, tentando explorar quais foram os seus percursos de vida, o que é que aconteceu nos seus percursos que os levou a terem uma vida de forma consistente e com qualidade, com motivação, com confiança,
os fez estar ligados de forma consistente ao meio aquático através das atividades físicas, pois então desenvolver este tal programa que tinha referido, nós entretanto chamámos de Aquafilic, ainda algo provisório. Depois, a perspectiva será, depois de desenvolvido o programa, testá-lo, perceber se existem, dentro da faixa etária da adolescência, se existem, por exemplo, diferenças entre sexo, entre estatuto socioeconómico ou o contexto em que o programa é aplicado. E depois, por último, dentro de diferentes perfis de literacia física, desenvolvimento de literacia física, perceber que tipo de experiências existiram em relação à educação física, ao desporto escolar e a extra escola, que levaram estes adolescentes a ter uma interação saudável e significativa com estes espaços. Aqui sim, o plano da tese envolve o desenvolvimento de seis diferentes estudos, em princípio, e cumpre aqui sim uma organização que se baseia em design exploratórios de investigação, os primeiros 4 estudos. A integração destes resultados irá, com certeza, esperemos, levar aqui à definição do tal programa educativo, uma nova perspectiva que considera o conceito de literacia física, e depois o estudo 6 será a avaliação dos resultados do próprio programa. Daqui esperemos conseguir retirar algumas recomendações e ter aqui um programa educativo diferente que possa ser, para já, aplicado na região de Lisboa, possivelmente devido a questões de contexto e de falta de recursos, não conseguiremos aplicar, testar o programa em diferentes partes do país, e seria o ideal, e esperemos que no futuro surja a oportunidade e financiamento para que o possamos fazer, caso os resultados deste projeto de doutoramento sejam promissores. É isto que eu, de momento, tenho para apresentar. Agradeço o facto de me terem ouvido e estou disponível para questões que queiram colocar. Obrigado, Dora, pela apresentação. Eu por aqui, realmente, por dar aqui conhecer um pouquinho do teu trabalho, e isto dá para perceber um pouco, em medida em que o CIPER tem aqui um espectro tão grande de intervenção, eu não fazia a menor ideia realmente aqui da parte do trabalho, portanto fico agradecido por dar aqui um bocadinho do teu tempo e dar-nos a conhecer este teu projeto de doutoramento. Se houver perguntas por parte daquilo que seja, tanto no YouTube como também nos colegas, estou aqui no Zoom, por favor, é só colocar e ir levantando aqui um bocadinho a mão, está bem? Está aqui alguém? Deixa eu saber que há alguma coisa aqui, perguntas. Eu tenho uma pergunta, nós não temos muito tempo, Dora, não temos aqui muito tempo, porque também estamos aqui chegar perto. Sim, peço muita desculpa por isso, perdi-me aqui. Não há mal nenhum. Eu estava aqui realmente a questionar-me sobre esta questão da literacia física, e tu no princípio falaste um pouco da questão da dificuldade de ter métodos que possibilitem a avaliação, por exemplo, daquilo que são programas de intervenção que tentem promover o aumento da literacia física, e eu estava mais focado nesta questão da parte final, como é que tu intencionas avaliar aquilo que é a literacia física, se através de algum questionário, como é que realmente vais à procura daquilo que é o sucesso da tua intervenção, da questão da parte do aumento da promoção da literacia física. Tá? Sim, obrigada pela questão. Esse é um dos meus problemas atuais, enquanto estou a tentar terminar a definição do projeto. Porque nós em Portugal já temos para a adolescência um questionário validado, foi o colega João Mota que o fez há pouco tempo. Não é um questionário que esteja validado particularmente para o ambiente aquático. Existe aqui a possibilidade de o alterarmos e validarmos de forma a que possamos utilizar também neste projeto,
e de forma a que ele possa ser mais específico deste ambiente. No entanto, não estou segura de que isso consiga, a aplicação desse questionário, consiga demonstrar, não é? Aqui, se o programa está a obter resultados ou não. Creio que terei de ter aqui, assim, em consideração outras formas de avaliação paralela, o que irá levar-me ao problema que sempre existiu, que é, sendo o custo, devendo considerar que o construto de literacia física, as diferentes dimensões não devem ser vistas ou analisadas em separado, como é que eu consigo avaliar o impacto de um projeto desta, um programa desta natureza, não é? Sem o fazer. Aqui sim, o questionário desenvolvido pelo colega João Mota irá ajudar nesse sentido, respeitando integralmente o construto, mas tenho receio que realmente não me permita ver com profundidade aquilo que está a acontecer através da aplicação do programa. Ok. É porque eu aqui, em certa medida, também não sou de todo um especialista nesta matéria, mas também já me deparei aqui um bocadinho com este tipo de construtos em alguns projetos europeus, e eu lembro-me também de, a determinado ponto, ver aquela não é um questionário, mas também, de alguma forma, quais é que seriam os critérios de avaliação da literacia física por parte do Shape America, não sei se lembras, não sei se conheces ou não, da Society of Health and Physical Educators. Eles tinham lá um conjunto também de parâmetros de como é que avaliariam, como é que poderiam avaliar a questão da literacia física, e não sei até que medida também poderia ser adaptado em função daquilo que seriam as competências que tu pretendias também avaliar dentro do teu próprio projeto, relacionadas para a questão do meio aquático, porque aquilo depois pode ser um bocadinho mais abstrato e um bocadinho mais lato, mas depois poderia ser realmente direcionado em direção às tuas próprias questões. E nem sei se realmente foi com base nessa questão que o João Mota também fez a parte do questionário dele, portanto, mas eu lembro que, a determinado ponto, tendo parado com essa questão, e que poderia até ser interessante, não sei. Mas da minha parte, também não tenho assim mais grande, mais nacional a acrescentar. Não sei se há mais alguma pergunta aqui por parte da audiência. Não, também já temos aqui um pouquinho em cima da hora. E Dora, olha, fiquei a conhecer o teu projeto, muito obrigado, está bem. E pronto, ficas também convidado aqui para as futuras. Seja da parte aqui do CIPER. Está aqui uma pergunta. Ok. Ana Leitão, por favor, está a voltar. Não é bem uma pergunta, eu sou de uma área diferente, né? Tipo que eu faço a junção aqui com a parte da dança e queria agradecer, principalmente à Dora, porque eu, quando venho a seminários, normalmente, assim, out of the box, a linguagem que se utiliza é totalmente diferente da linguagem, tipo, poetizada da dança. Mas consegui, como perceber desde a apresentação, que eu acho que isso também é importante, né? A partilha que estás a fazer, não só o estudo e avaliarmos o teu estudo, mas também a capacidade que tens ou que tiveste nesta apresentação de partilhar a tua tese ou a tua ideia de estudo, e levou-me a pensar em eu como mulher, né? Numa sociedade em que, a partir dos 14 anos, deixas de fazer desporto, né? Pessoalmente há 20 anos, há 20 anos atrás, não, há 30 anos atrás, que eu já tenho quase 40. Chegavas aos 14 anos e os professores diziam: ah, pá, não, as meninas ficam sentadas, né? Portanto, fez-me pensar tudo nisto, na importância do teu trabalho, e fez-me lembrar também de quando estavas a falar do nadar ou do saber estar no meio aquático, de uma experiência que eu tive aos 7 anos de idade, que foi exatamente uma situação de afogamento, em que eu me salvei e a minha colega não, e ela era nadadora de competição. Foi uma situação assim mesmo, a importância deste estudo, e parece que não tem impacto nenhum, mas que, assim, de uma forma, não vou falar de afogamento, não é? Mas que realmente fez-me recordar muitos episódios pessoais, né? Da importância deste teu trabalho. Assim, muito obrigada. É mais uma partilha de dizer obrigado que outra coisa, porque perguntas não posso fazer muito. Ah, obrigada construto pelo e tal. comentário. Assim. Pelo comentário, Acho que é muito importante, e o tipo de linguagem de chegar às pessoas também. Portanto, obrigada. Realmente, nós em particular, em relação às questões do afogamento, focamos muito nos afogamentos fatais e no impacto
mas esquecemos de outra parte, os não fatais, quem sobrevive com morbilidade, muitas vezes pessoas que ficam com a sua qualidade de vida altamente afetada, não é? Por longos períodos, de forma permanente, muitas vezes, esquecemos do impacto que este tipo de eventos tem nas pessoas, nas suas famílias, não é? A nível económico também, e portanto é algo que ainda nos falta compreender de forma mais aprofundada, o que é que acontece, não é? Pronto, obrigado a todos. Para a semana voltamos para mais uma sessão do CIPEP, portanto, os convido-vos desde já a estarem presentes. Obrigado, Dora. Obrigada pelo convite. Pronto, muito obrigado a todos. Com licença. Está aqui a sessão.